E aí, que você achou? Você não achou legal esse tal catapulta? Museu de foda? É! Nosso destino é vagar. Bunda! Pô, tá que pariu, tracio. Parece que é um caso de falta do que fazer. Onde? Eu tenho que fazer um quê só pela cidade. Dá? Treta, não ia só naquele poeira entregar uma encomenda pra uma batata. Olha, Jean! Não. Olha, filho de uma puta! Trexie, seu fome. O que foi que você disse? Você vai ser meu, puta! Mano, vai se fuder, cacete! Até que o passeio foi bosta! Puta que pariu! Você sabe o que significa isso? Não! E então, quando a pobre garotinha menos esperava, um som aterrador se ferrou. Não sei que são esses. O que você pensa que está fazendo? Fazendo sei que seu. Que tal a gente jogar videogame? Não! Por isso você tirou um monte de bosta. Quer ver do seu corpo? Ora, mas é só o Theo. Olá, pessoal. Será que alguém tem uma pirô aqui? Ele é um filho de uma puta. Morreu. Não está mais aqui quem falou. Nada. Eu sempre digo, esses humanos são... Oh, porcaria! Então, puta que pariu! Ai!